I'm going under, and this time I fear there's no one to save me. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain, and now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I fear there's no one to turn to. This all or nothing way of loving got me sleeping without you. Now I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I turn to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. But now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I've seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbyes. I'm way too good at goodbyes. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. But I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. Never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbyes. I'm way too.
too good at goodbyes. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbyes. No. No, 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 no. Traz vida ao meu deserto. Eu sinto o cheiro dela.
família e teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família e teus filhos e os filhos de teus filhos. Que a bênção se derrame até mil gerações. Tua família. Thank you.
Cristo esteja em nossos corações. Gostaríamos de dar início a essa cerimônia com uma oração, pedindo a Deus a sua bênção. Senhor Deus, amado e bendito Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito Santo, nós te pedimos a direção para que todas as palavras entoadas nesta noite tenham um direcionamento aos nossos corações para que produza vida e vida com abundância. Em nome de Jesus. Amém. Quem disse que não tem mais jeito pra você? Certamente não conhece o seu Deus. Não tem ideia do que esse Deus pode fazer pra dar vitória quem é servo teu. Quem disse que já está tudo acabado, que você já é um derrotado, desconhece o poder que seu Deus tem. Não sabe que ele luta por você e o impossível ele vai fazer. Mas uma coisa é certa, a vitória vem, aleluia, pra te dar vitória. Ele para o tempo, muda a estação, acalma a tempestade, abre o Rio Jordão, prepara um banquete em meio ao deserto. Ele abre porta onde não tem parede, tira a água da rocha pra matar sua sede, bem na hora exata e no momento certo. Ele não tarda, não falha, não perde batalha, derrota gigante, derruba a muralha. Gostaria de mencionar o que o Senhor Jesus descreve com as suas falas, com o testemunho de Marcos, e assim relatado na Sagrada Escritura, no capítulo de número 10, do versículo de número 6 até o 9, que nos vai dizer da seguinte forma e ordem: porém, desde o princípio da criação, Deus os fez macho e fêmea,
Por isso deixará o homem o seu pai e a sua mãe, e unir-se à sua mulher, e serão os dois uma só carne. E assim já não serão dois, mas uma carne. Amados, esse texto que ora acabamos de ler, Jesus estava a ensinar uma grande multidão. E é certo de que existem inúmeros tipos de pessoas, e diante de Jesus estavam muitas pessoas para aprender dos seus ensinamentos e outros para questioná-lo, para que de alguma forma o fizesse entrar em contradição com os textos bíblicos. E os fariseus, aqueles que conhecem, mas que não praticam, perguntaram ao Senhor Jesus se era lícito dar carta de divórcio. Quem conhece a Sagrada Escritura sabe que lá em Gênesis, capítulo de número 2, no versículo de número 24, foi exatamente o texto que o Senhor Jesus mencionou. Porque desde o início foi desta forma, é desta forma e sempre será desta forma. É verdade que vivemos em meio à sociedade onde muitas pessoas repetem que unidos com fé, casado é. Pode ser que para quem queira entender, tenha alguma validade. Mas, de acordo com a Sagrada Escritura, há a necessidade de se firmar uma aliança diante de Deus. E hoje nós estamos testemunhando o que o irmão Daniel e o que a irmã Aline estão fazendo, não somente diante de Deus, mas principalmente diante dele, mas diante de todos nós. Os dois se tornando uma só carne. Porque o que Deus uniu, não separou. É verdade que nós temos ouvido de inúmeros discursos que a família é uma instituição fracassada. Não vejo desta forma. A família é a base da sociedade, não somente conforme a Sagrada Escritura, mas também conforme a Constituição vigente do nosso país. A união de um homem e de uma mulher é reconhecido pela Sagrada Escritura e também pela Constituição como casamento, como família. E são verdades que nós precisamos repetir, porque insistem em nos dizer, em inúmeras formas de amor, sobre uma relação, sobre um matrimônio. Cada um acredita naquilo que quiser. Mas se por fé você tiver a Sagrada Escritura como base, eu preciso que nós todos venhamos entender sobre a necessidade do cumprimento. É verdade que Jesus teve que mencionar a Sagrada Escritura para aqueles homens, dizendo que foi permitido, sim, a carta de divórcio. Mas ele mencionou o motivo. Por causa da dureza do coração do homem. Enganoso é o coração do homem. Quem o conhecerá? Já está escrito. Mas eu quero dizer para você que os planos de Deus jamais serão frustrados. Porque a última palavra, ela vem do Senhor. Pode ser que alguém se levante e queira dar o pontapé inicial, achando que se começar, irá vencer. Deus não se precipita. Não chega antes e nem depois. Sempre na hora certa. E Ele está aqui para os abençoar. Eu posso ouvir um amém? Amém! Desde o início. Esse início aconteceu, né? Tem algum tempo, é verdade? Já são casados, né? Diante da sociedade, tudo foi cumprido, mas hoje é a realização de um plano, de um propósito, de um sonho. É uma realização. Não somente pessoal, mas de um projeto de Deus que se conclui diante de todos nós e é uma alegria, é uma imensa satisfação, uma grande honra poder estar como celebrante
nessa noite. Eu gostaria muito de que todos nós viéssemos a entender desta forma, que vai passar o céu, passará até mesmo a terra, mas as palavras do Senhor não há de passar. Amém? Amém? E nós vamos, nesse exato momento, passar a cerimônia. Irmão Daniel, você persiste no firme propósito de, por livre e espontânea vontade, casar-se com a Aline? Daniel, promete diante de Deus e de todas as testemunhas aqui presentes tomar a Aline como sua legítima esposa, ajudá-la, assisti-la, protegê-la em todos os momentos da vida, na saúde ou na doença, na alegria ou na tristeza, na bonança ou na dor? Sim! Ô, glória! Que convicção, meu Deus! Geralmente nas cerimônias eu peço para repetir que eles falam tão tímido, né? Mas que certeza, que coisa bonita, linda. Deus continue abençoando. É, Marlene? Vai chegar a sua vez, hein? Eu quero ouvir o seu sim também. Bem, Marlene, você persiste no firme propósito de, por livre e espontânea vontade, casar-se com Daniel? Minha irmã Aline, você promete diante de Deus e de todas as testemunhas aqui presentes tomar a Daniel como seu legítimo esposo, ajudá-lo, assisti-lo, protegê-lo em todos os momentos da vida, na saúde ou na doença, na alegria ou na tristeza, na bonança ou na dor? Sim! Glória a Deus! Diante do que vocês acabam de ouvir e testemunhar, eu gostaria de ouvir do irmão Daniel o que o irmão traz essa noite como símbolo desse amor, para que nós possamos celebrar essa união. Deus. Propaganda. Está em cima da cama. Meu Deus. Mentira. É a cara dele. Ele é Deus. Alguém tem um garoto. Vou pegar o emprestado. Será que cabe? Não, não, não. Sério, você não consegue? Que isso? Não, Agira. Cadê o Flávio? O Flávio, quem é? Temos lá buscar? Cadê, Flávio? Vai lá buscar. É pra me lascar. Ah, não. É brincadeira. Ele já caiu mesmo. Olha, tem que é um vínculo sagrado, celebrado por meio de um voto solene diante de Deus. Os dois se tornam um, ligados para a vida, convidando Deus em seu relacionamento como testemunha e executor. De tal forma que Deus é visto como aquele que estabelece a relação, o que Deus uniu. Inclui deveres e responsabilidades. Está o símbolo máximo da união entre o homem e a mulher em minhas mãos, aliança. Feita de um metal precioso, de que quanto mais no fogo ele passa, mais puro ele se torna.
É verdade que um relacionamento, ele não é feito somente de bons momentos. Mas nos momentos das adversidades é que são aprendidas as mais belas e sublimes missões. Porque é nelas que o amor, ele é purificado, ele é aumentado. E nós queremos, diante de todos, orar e estabelecer a bênção sobre os talentos. E eu gostaria que, se possível for, você que tiver condições, estenda sua mão para cá, por favor. Pai, diante de ti, nós apresentamos o símbolo máximo da união entre um homem e a mulher. Aliança feita de metal nobre, um círculo, símbolo da eternidade, onde não se percebe o início, nem tampouco se identifica o final. Queremos pedir a tua bênção, que as tuas mãos estejam sobre a vida do Daniel, da Aline, e também abençoando estas alianças em nome do Pai, do Filho e também do Espírito Santo de Deus. Receba esta aliança como prova do meu amor por você. Como prova do meu amor por você. Beija a mão. Daniel, receba esta aliança. Receba esta aliança como prova do meu amor. Como prova do meu amor por você. Por você. Ai, que lindo! Beijo, irmão. Beijo, aliança. Eu gostaria de abrir oportunidade, se assim vocês quiserem, para falar alguma coisa do coração. A oportunidade é essa. O protocolo foi realizado, agora é do coração. Eu queria agradecer a Deus por tudo isso que está acontecendo. Eu sei que foi vindo de uma profecia e hoje nós estamos aqui para cumprir, e eu cumpri na minha obediência a Deus. Como meu pastor sabe, nós somos um cada um muito temente às coisas de Deus. A gente tenta fazer o máximo para andar no caminho correto. E agradecer a todos que estão aqui nesse dia calorento, que graças a Deus não choveu. E aí nós vamos daqui a pouco estar entrando ali para aproveitar a festa, que vai estar bem menos calor do que aqui. E é isso, gente. Agradecer a Deus por tudo, por cada um. E que venham mais 30 anos, 60 anos à frente. Até aqui, Deus providenciou. Daqui em diante, ele vai continuar providenciando e a gente fazendo a nossa parte. Daniel! Boa noite a todos. Eu quero primeiramente agradecer a Deus por tudo que o Senhor tem feito nossa vida, né? Agradecer a minha família que está presente. Minha mãe viajou por mais de 3 mil quilômetros, mas aqui presente. Chora não, chora não. Para mim era muito importante que ela estivesse aqui presente. Né? Agradecer aos amigos, aos parentes, aos convidados. Dizer que nós estamos muito felizes por esse momento. Gente, a festa foi feita para nós, mas também pensando em vocês. Amém. Quando estiver lá, aproveitem. Muito obrigado a todos. Diante do que acabam de afirmar perante mim, eu, como ministro do Evangelho do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, declaro casado, constituído em família, marido e mulher. Faltando um aval, que já estão preparados. Pode beijar a noiva.
se vocês puderem dobrar os joelhos, eu gostaria de orar por vocês e impetrar a bênção apostólica sobre a vida do casal. Criador dos céus e dessa terra, diante de ti estão Daniel e Aline, com seus joelhos dobrados, em reverência ao autor e consumador das suas respectivas fé. Então, diante de ti, nós estendemos a mão e os abençoamos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E assim dizemos, que a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de nosso Deus e Pai, a doce comunhão e a preciosíssima consolação do Espírito Santo de Deus esteja na vida de vocês, não somente hoje, mas para todo sempre. Amém. Sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes.
It is the only thing makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Yeah, loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes were never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just
cups and 20 bodies everywhere. Hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now. Got somebody here, might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Temos a primeira dança do casal. Choro
Can't you see it's we who own the night?
responsa. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love Portugal, né? Colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I've loved you for a thousand years. I love you for a thousand. Beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every por esse dia. Como é bom estar com amigos, pessoas legais e gente animada. Hoje nós vamos eternizar esse momento. Vamos aproveitar cada segundo e só lembrar de hoje como aquele dia. Que dia! Antes de começar, vamos passar algumas regras essa noite. Primeiro lugar, cante do seu jeito. Dance muito! Aproveite cada segundo que vocês vão estar vivendo aqui hoje. Está ouvindo? Façam amigos. Esse amigo aí que está do seu lado. Abrace ele. Isso, abraça ele. Chame ele para curtir junto com você. Hoje está liberado fazer muitos stories e marcar outro live show. Está combinado? Vocês estão prontos? Então chegou a hora. Contem comigo. 5, 4, 3. Isso é Up Live Show, galera!
aqui, ó. Atenção. Pro outro lado. Tá bonito. Thank you.
vida em geral. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo, eu te adoro, meu amor. Pra te ver cantando, quando a gente ama. I love you for a thousand.